levantei outro barquinho para levarmos a gente toda. Está bem, fala lá. Olha, é um qualquer. Menos a moto d'água.
Eu já pus no chat para verificar o iate, meu. Mas não é? Eu sei, eu sei, tá sempre comigo. Tô mesmo, irmão. Eu já vou ter aí, ó, iate. Mambini, não. Mambini. Gente, Mambini, eu chego ao chão. És quem? Mambuna. Anda até comigo, tu vais aqui ao Mambini a sério. Calma, anda, tô no hospital, agora. É, foste a voar, certeza. Eu sou admin, tanto. Foste a voar, não é mesmo? Então, vês-me tapes. Anda até comigo, então. Anda, meu. Posso mandar uma rocket, se quiseres. Tu és cá ao stand, não é? Não. Eu, tem alguém aí. Eu mativo. Ora, muito bom dia. Bom dia. É para editar o carro, não é? Endireitar, não. É para melhorar editar. O carro. Sim, então espera só um bocadinho que só está ali a arranjar o meu, está bem? Está bom, está bom. Vai, até já. Até já. Ui. Compraste carro, meu? Diz? Deixa compraste carro. Ah, mano, tens que falar mais devagar que eu não percebo, desculpa. Diz? Estás a falar muito rápido, eu não percebo, desculpa. Perguntaste se queres comprar o carro, meu? Não, mano. Só agora é que consegui fazer guito para quitar o meu. Ah, pronto. Quantos, amigo? Como o carro esportivo são 100 mil? 6, 1, 8 ou 6? Como o senhor quis pôr tudo no carro, são 100 mil. 6, 1, 8 ou 6? Tá bem. Boa tarde. Ora, boa tarde. Mas posso ir para mim? Carinho? Então diz-me aqui então quanto é que fica para mudar a cor e quitar ele ao máximo. Tudo ao máximo? Sim. Fica por 100 mil, não, com desconto. Não consegues fazer um descontinho? Pois, o problema é que eu posso fazer desconto. O desconto que eu já estou a refazer já dá o dinheiro. Que é 10%. Eu já está a fazer desconto a 10 mil, que nem é. É. Como é 100 mil, desconto a 10 mil.
Tá bom. É, quer prosseguir? Deixa-me só aqui pensar um bocadinho. Um senhor todo bonito, não precisa pensar muito. Tem cara de que tem muito dinheiro. Ah, pois. Mas cada centimo conta, mano. Pois, já saber. Eu também custa muito a ganhar vida. Olha, fazemos assim. Ah, foda-se. Bota que tem, bota que tem. Bota, pontas. Vou só meter carro no sítio. Oh, tá fechado. Faça favor. Vou meter aqui carro no sítio, passar um paninho para ficar bom. Para o senhor ver melhor. Eu acho que é esse senhor da Marrelo. Eu é que estou fato macacão e acho que é aquele senhor da Marrelo. Não estás-me a ver sujo de graxa, rapaz? Que pergunta. Claro que sou o mecânico. O que precisas? Posso arranjar emprego? Importa-se. Eu é mecânico, não é patrão. Sabe onde é que eu posso encontrar o seu patrão? Pois, ele de momento não se encontra em cidade, mas acho que não está a aceitar ele agora. Ah, ok. Obrigado. Oh, rapaz. Sim. Experimente ir ao X-Core de candidatar-te a algum emprego, rapaz. Ok. Vamos até meter tudo ao máximo? Dá-lhe. Primeiro modificações que é para ficar top. Ah, então os 100k inclui tudo? Tudo. Ah, ok. Não, é que eu queria só mesmo a cor e o... E a performance, estás a perceber? Pois, mas eu incluí tudo. Pronto, então vamos a isso. Quer meter versionismo igual ao meu carro? Meter o quê? Versionismo, isso é legal. Isso é o quê? É este, eu vou-lhe mostrar aqui. Este spoiler, que é legal, porque é versionismo. Mostra-me... Porque se o senhor meter outras chapelas, a polícia pode chatear-te. Tipo este aí, este porreiro. Qual? É legal este? O de trás. Este é pequenino? Sim. Isto é original, é porque isso é legal. Ah, então deixa ficar o original, eu gosto bastante deste pequenino. Ok, certo. Vou já pôr carro máximo, que assim não precisa chatear-me com isso. Tá bom. Capa, vais querer mudar? Mostra aí. Tem esta. E tem esta. O de trás. Não muda grande coisa, sinceramente. Né. Esta. São as únicas duas que tem. Este mete coisas carbono. Este não. Não é mais. Este. Sem carbono. Matrícula vou pôr preta, se o senhor quer. Sim. Só procurar aqui que eu não encontro. Preta. Agora isto aqui é para coisas de lado. Se o senhor quer. Mostra. Alargadores. Eu sinceramente acho que fica mal neste carro. Não quero. Deixa bom. Tá bom, sim. Rodinhas, vai querer mudar? Meter outras rodas? Mostra-me as que tem. Certo. Quer jantas normais ou importadas? Mostra-me as importadas. Ok. Agora começa importadas. Ok. Oh, esta é linda, mano. Estas aqui? Ui. Eu aconselhava não meter porque isto são jantas de Audi. Mas tem umas parecidas. Ok.
Eita, quase chegar naquelas. São estas que eu falava. Ui. É isto que o senhor gosta? Sim, são lindas. Ronda, fica bonitinho. Ui. Eu gosto. Deixa estar estas. Tem saias, se o senhor quiser. Tem esta. Esta. Esta aqui. E esta aqui. Deixa a mais escura. Acho que é a segunda. A outra. Esta aqui? Esta aqui, esta. Certo. Agora para choques de frontal, deixa eu meter aqui o da origem. Prontos, esta é a origem. Ok. Tem esta. Sim. Esta. E esta. Pá, este aqui é bonito para caralho, mas este, este vermelho... é de aberracionismo. Mas o vermelho, não sei se vai ficar bem. Olha... Se quiser, o senhor pode ir lá fora, tem lá meu carrinho. Está todo nismo. Pode ver se gosta. Ok, podes-me mostrar. Ele está lá fora ali à porta. Eu vou dar um pulinho. Ok, ok. Sim, é bem bonito, só que... Pois, eu não queria usar as mesmas cores que vou usar que usaste no teu, estás a perceber? Pois. Podes dar uma voltinha outra vez nas coisas? Tem este, este e o da origem. Pá, acho que eu vou ficar com o da origem, parece. Este é da origem. Ah, acho que eu vou ficar com este. Traseiro. Agora é traseiro. Ok, ok. Este, este e o talinismo. Roda de novo, se faz favor. Oh, este aí é lindo. Este é o da origem. Ah, este é o da origem. Então coloca-me o, duas vezes para trás. Este? Olha o outro. Não, não é este. Roda, roda. É este, é este, é este, é este. Pois, só que esta tem ali aquelas coisinhas de lado. Sim. Este que vais querer? Ah, mano, eu não vi esta merda aqui. Pois, ui. Era isto que eu estava a falar. Não, mano, não. Então, amiguinho, mete o carro lá fora. Não pode estar carro cá dentro. Eu depois vou-te atender, um minutinho. Ah, merda. Roda a origem, bem dizer. Roda, roda, roda de novo. Olha. Então deixa, deixa o... não, não, não. Este. Este também tem coisa... Este também pois, este tem coisa desburado. Invisível. Pronto, então olha, deixa o da origem. Prontos. Tá bem. Prontos, então da estética está tudo pronto. Vamos passar a pintura? Sim, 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 claro. Então eu estava a pensar na cor. Estava a pensar num preto. Pelo lado amarelo. Mostre-me entre amarelo e vermelho, que acho que eu vou para o vermelho. Eu não curto muito amarelo em carros. Mas preto fosco ou preto, preto metálico? Metálico, metálico. Certo. Vamos procurar aqui vermelho e depois o amarelo, como o senhor pede. Este é vermelho. Ok, ui. Vermelho fica bonito. Fogo, fica lindo, mano. Mete aí o amarelo. Vou procurar agora o amarelo. Tem este amarelo aqui, mas tem outro amarelo mais que é larinho. Mas este aqui também fica bom. Este aqui fica muito bom. Parece bronze o carro. Yeah. Mostra-me, mostra-me outro amarelo mais clarinho. Parece um carro de corrida, é isto? Amarelo mais clarinho. Tem este aqui também. Não, este não, este não. Este aqui. Olha, eu acho que vou para aquele que parece bronze. Mostra-me só mais uma vez. Até acho que este é parecido com outro. Mas tu vais fazer só com o seu andar e não vais fazer no carro todo? Vai ser só neste. Vai custar, mas vai dar dinheiro isso. Muito. Mano, eu estou indeciso, mano.
Acho que eu vou para o vermelho, foda-se, mano. Eu tenho quase tudo amarelo, assim fica diferente. Pois, não comecei a ser tudo amarelo, senão fica estranho. Não, não, eu estou falando, eu tenho os meus outros carros amarelos, é um vermelho. Este é vermelho? Ui, sim, este é vermelho. Bom, ui, sim, que delícia. Ui. Quantos? É só este ou queres mais alguma coisa? Olha, na parte da frente de um carro amassado, 5 mil euros, chega, não chega? Certo. É só isto, é só isto. Prontos. Meu PayPal são 6186. Começa a passar paninho. 6186. 6 mil. Certo, certo. Ei, foda-se, estou confuso. Gosto de chato. Senhor Zara Reboco. Certíssimo, 100 mil. Confirme. Deixa eu confirmar aqui no banco. Oh, tudo certo. Tá bom? Certo. Então, continuação. Continuação igualmente. Se precisar, já sabe. Posso ir-me tanto aqui o carro? Claro, claro. Boa tarde. Boa tarde, senhor. Então, este carro é teu, meu? Ah, mano, eu estou aqui só à espera de um parceiro. E tens dois?
Oh mano, eu guardei aquele. What? Espera aí, espera aí. Eu vou guardar os dois, espera aí. Deixa que eu guardo. Ah, tá bom, obrigado. Tá, muito obrigado. Olha. Mas eu vou join. On the sun, it's in the fun and late night to the sun, riders on the sun. C'est une Bugatti, tu connais pas la marque? Wesh! Boss! Wesh, t'as tout bien? T'as tout déconcé. C'est une GTR. Nissan GTR. La mienne, tu sais combien elle vaut? C'est. Il y a deux autres plans de ta bouche, je peux pas. Quoi? Le micro est comme ça. Ah! Oh. Bah tu sais que... Tu penses combien? Vitesse. 475. 475.
boas, pessoal, tudo bem? Oh, tudo bem? Ah, boas! Boas. Então, rapaz. Rapaz, então. Então, já viste o meu novo Boguinhas? Foda-se, vi-se bem agora. Vi-se, mano. Isto vai parar, não vai? O que é, o que é? Isto vai dar o erro, não vai? A moto vai, já te fodeste. Queres que te leve a alguma garagem? Não, não, eu tenho que ir te reparar. Ah, tá bom. Agora, sempre que o carro ativa o turbo, ele faz o barulho do turbo, eu tenho um orgasmo. E aí, broto? Estiveste farmando, vais-te embora. Já a segunda começa. Ui, o gajo trabalha, mano! Não precisas de falar para o rádio, rapaz. Eu estou aqui ao teu lado. Não dá para usar, não sei porquê. Não dá para quê? Não consigo usar o kit de reparos. Faz barra reparar no chat. Não é no inventário. Ah, arigato gozaimasu. E agora já te fudestes. Ah, vais-me ao cu agora. Pronto. Acabo de ter contigo. Tá bom. Na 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 na.
vender aí uma drogueta? Eu estou cá em cima na forma. Vou fazer um 100 e depois vou. Que é o plug? Estou aqui, estou. Ih, olha a porra! Esse gajo, véi. Tá bem, mano, desculpa lá. De boas, de boas. Não queres play, pois não? Isso? Queres play, pois não? Tu vais o quê? Vais gravar? Vais gravar, foda-se. Vais... Matem. Vender? Pois é, para essa... Não, não, vou farmar. Ah, ok. Eu vou vender. Já farmei hoje. I know what I want, more than ever I deserve.
Eu não consigo... Pois. O quê? Fazer esta merda? Já. Yeah. Você tens alguma porra no inventário? Não, não. Então, não então sai e entra do servidor. Espera. Yeah. Então tinhas, mano. Não, não, não tenho. Se meteres para gritar, eu sou mais longe. Consegues me ouvir agora? Fácil. E tu consegues me ouvir? Já, já. Mas convém a gente ficar com uma diferença de espaço para a gente não bugar. Como assim? Como assim? Aqui nessa zona, nessa parte do carro, convém, já, yeah, exatamente. Tipo, eu entrar primeiro e entras a seguir e não os dois ao mesmo tempo. Ok, para evitar problemas. Ah, meu. Diz. Já estou a lembrar com outra rapariga de onde? Isso eu sei, mano. Rapaz, eu tenho uma lábia. Fazes tu muito bem, rapaz. Ah, rapaz. Imagina quantos anos é que ela tem. Até tenho medo, até tenho medo. Quantos? Imagina. Pela voz dela, lembras-te? Quanto é que achas que ela tem? 16. Tinha 2. Quantos? Ela tem 14. Puta que pariu. Tu tens que idade mesmo? Eu tenho 22. Ui, já chamou a bófia. Elas nessa idade só querem saber disso. Foda-se, não digas nada. Mano, qual é a idade que tu achas? Sabes, conheces o jogo Abu? Quem? Não conheces um jogo chamado Abu? Não. É tipo um jogo de... Tu não fazes nada para além de conviver com as pessoas. E tipo, aquilo é só vais para lá para arranjar uma namorada, estás com ela para cá para lá. É tipo um jogo com gráficos mesmo de merda. O Abu? Sim, isso. Ah, sei. Pronto, o pessoal tem essa idade, tem 12, 10. E o mais integrante não é isso, meu. Sabes há quantos anos é que ela joga RP? Ui, tenho medo. 3? Ela a jogar 4. Ela começou puta a jogar... Puta que pariu, aos 8. Aos 10? Ah, já, tá certo. Caralho, tio, bate básica, caga nisso. Mano, eu percebi que ela tinha 12. Não, 14. Ah. Só mais 4 anos e já ela podes comer. Não quero, coitada minha. Sabes que ela nem sequer pode concorrer à gangue, não sabes? Já. Yeah. A menos que ela minta na idade, mas também foda-se. Não, ela não vai mentir. Ela este tipo, se puder ajudar, ela ajuda na boa agora no RP, mas agora então não entro. Tá bom. Estás-me a tirar alguma merda do cu, rapaz? A merda tu tens. Foda-se. Olha, se vais entrar, vai fundo. Não fiques só na beira, vai fundo. Bota o braço. Oh, pá, mas... Olha aí, queres mais... Até a cabeça, com cara. Quanto mais, melhor. O grande ninja. Tens a noção? Que eu já estou formado desde as 2 e pouco. Porra, mano. Tens vida? O lugar está bem.
eu comecei a farmar com o coice, com o Lima. Ah, ok. E com o coice. Não estás a conseguir entrar. Estava a comer. Então. Ih, bruto. Mano, agora é que eu reparei que eu não tenho uma porta, mano. Ah, tem. Essa porta está aqui no chão, não é minha. Meu Deus. Já estás com quanto? Vem um carro. Diz? Vem um carro, achou? Isto não pode, mano, a não ser dos nossos. Eu acho que o... Eu não te sou armado sequer. Como é que chama aquele rapaz que tinha o cabelo comprido? Que a Anitta estava a dizer que era o irmão gêmeo dela. Acho que é White, eu não tenho certeza se é White. Não, acho que não é White. Ou é? Mano, olha, tu tens o Pluck, que é o que tem rastas pequenas. Tu tens o Lima e o Chibi, que eu os conheço. Tu tens a Anitta. E tens o White. O White é o único que eu não costumo ver e aquele gajo eu nunca tinha visto, estás a perceber? Yeah. Porque se eu não me engano ele pertence aos fundadores do servidor. Yeah. Então, olha, a primeira remessa foi lá meter 94 e agora meti 86 e agora vou meter não sei quanto. Eu vou fazer só uma remessa, mano, foda-se. Vou fazer o. Eu vou encher o carro e o bolso, está feito. Eu estou demasiado longe para te ver. Traz uma boa ideia para fazer isto é com energéticos. O que é, o que é? Com energéticos, sabias? Ah, mas eles não duram muito tempo, eu tenho eles comigo. Tu levas mais tempo a bem energéticos do que aproveitam do efeito. Mas compensa? Não sei. Experimenta. Ah. Queres os meus? Queres metade dos meus? Yeah. Daí. Já te dou. Primeiro anda-me ao cu.
Estás a ver, mano? O meu já acabou e já estou no segundo. Eu também. Acredita, compensa o tempo. Talvez, talvez. Só que sai de caro, só que te sai caro para caralho. É 20 pila cada. Meu. Diz. Toma lá. Toma lá o quê? Porquê que me deste dois de ópio? É para ficar com conta certa, que eu vou levar para ficar com 200. Oh rapaz, mas isso fica tudo misturado lá dentro, mano. É, mas é só para ficar certo. Oh! Quer dizer? Yeah, fico. Está bom, ainda está. Dream of dreams we do.
Someday I wish upon a star. Wake up out of clouds I'm far behind. Be like a lemon drops high above the chimney tops that will you find me somewhere over the rainbow. Bluebirds fly, dreams that you dream. Mas estás à escuta? Estou, sim senhor. Sim. É, vou para o galpão e vou lá aguardar a moto, que eu vou ter que sair. Está bem, rapaz. Ó, Francelino, estás aí? Eu só comprei teu carro e está assim o...
Ó Lima. Ó João. Ó, oh, diz. Perdão-me deixar aqui a moto no estacionamento que a gente costuma estar. Porque a moto está destrancada e é de Lima. Estás a falar da GP? Sim, é onde a gente costuma estar. Me ocupo só. Sim, podes deixar aí, porque quem gamar lá vai de férias. Porque isso é uma safe zone, não podes estar gamando merdas. Ah é? Yes. É, ok, pronto. Eu vou ter que sair, portem-se bem, um bom resto bem, da RP. Rapaz. Zambé, I'm tired.
Your nightmare comes to life. Trapped down below, under the devil's show. Don't be a mess forever. Your nightmare comes to life. Struck the dump of sweat, cause it ain't over yet. Is your fucking nightmare. Thank you.
Not to fail, not to fall off, oh, I can't yeah, yeah, desire. No more to get us, last to find us. Feel the fire, fire, feel the hate, hate. Ó pessoal, vocês precisam de ajuda? Andas. Carro aqui, estou a fazer as atividades náuticas do hotel. Fugir à polícia. Estás aqui? Tenho que fugir à polícia. Oh, minha nossa senhora, já vou ter que ir para os carros. Não, não, já está, já troquei de carro. Dad, there's something we said, yeah. Yeah.
Dura fuga a polícia. Ai. Something is
Time to be shed on night. Hey guys, what is up? And I've been using LED strips behind my desk for almost a year now, and the reason I use them is because they hugely improve your desk setup in terms of how it looks simply by adding just a little bit of extra color behind your desk. Anyway, recently I came across some $18 RGB LED strips, and after setting them up, I was actually surprised by how well they work, so I wanted to share with you guys my unboxing, the setup, and why you may want to consider purchasing these LED strips. Anyway, without wasting any more time, let's go ahead and jump straight into the video. So jumping straight into it, these LED strips are 16 feet in length, so you guys should have enough to LED strip an entire desk or anything like that without having to worry about running. Out.
They're also waterproof, which is very nice as well. And this kit comes with everything you're gonna need to get up and running right away, so you don't have to worry about purchasing anything extra. It all comes in a single box. And before we continue on, I should note that if you're interested in purchasing these exact LED strips I have in this video, then check the link in the description down below, and I'll be sure to include a link to where you can buy these at their cheapest price. Anyway, without wasting any more time, let's go ahead and jump straight into the unboxing. First things first, we of course have our LED strips here. Underneath that, we also have a power cable as well as a power brick. Obviously, these are going to supply power to the LED strips, but you want to make sure when you're setting up the LED strips that you can find a spot behind your desk or out of the way so they're not super obvious when they're sitting there, because they are fairly large and obvious. Next to that, we also have this small white box, and this is going to contain a couple of things. First, it contains our controller, which is going to be used to control pretty much every single aspect of the LED strips. And one small nice touch is that you can actually control multiple LED strips using a single controller. Underneath that, we have the RGB control box, which is basically going to receive the signal from the controller, and it's going to tell the LED strip what color to change to, and that's pretty much everything you're going to need to set up your LED strips and get everything up and running. So before we go ahead and set everything up, I always like to make sure that everything works by testing everything out. So to do that, just set everything up like you see it here, and what you want to do is just start by connecting the 4-pin connector on the LED strips straight into the connector on the RGB control box. Once you do that, grab this little power cord from the power brick and go ahead and plug it straight into the control box. And once you've done that, last step is simply to plug in the power cable into the power brick, plug it into the wall, and if you did everything correctly, it should light up just like this. Last thing you want to do to make sure the controller works is go ahead, grab your controller, and if you look closely at the bottom, you should see a little plastic pull tab. If you go ahead and pull that, you should be able to control the LED strips right off the bat using the controller, and if everything works correctly, then you're safe to continue on with the setup. So setting these up is super simple. One thing I would like to note is that I am going to be setting these up on a desk, but you can pretty much attach them to any surface you want to, behind beds, behind TVs, monitors, computers, pretty much anything, you name it, it'll work. Anyway, setting these up is very simple, like I said before. What you want to do is basically figure out where you're going to be attaching your LED strips. And you want to make sure that where you're going to be attaching it, you can easily plug in your control box straight into the 4-pin connector on the LED strip. What I did here is I went ahead and put some 3M adhesive on my control box, and I adhered it to the bottom of my desk so that I can easily take the connector from the control box and plug my LED strip straight into it so I don't have to like stretch anything or try and reach anything. Once you've done that, you also want to make sure that you can easily reach an outlet, because you will need to plug your power connector into the control box and then plug that into the wall so you can actually power the LED strip. But once you've got that all sorted out, it's as simple as basically just peeling back the brown adhesive protection on the back and just start sticking it on the back of your desk, or like I said, whatever it is you're attaching it to. Once you've done that, and once you've covered the entire back of your desk, if you look closely at the very end, as you can see, this is basically where I want to cut the LED strip. So what you want to do, grab a pair of scissors, and if you look closely, you should see these little copper cut points. If you go ahead and cut that, the LED strip will continue to work all the way up to that point, and everything should work perfectly fine. Next step is basically just plugging everything in. Grab the 4-pin connector on your LED strip, plug it into the connector on the RGB control box, like we did when we were testing the LED strip, grab the connector from the power brick, plug that into the control box, and then plug that into the wall, and once you've done that, you should be able to control everything with your remote control. So that's pretty much the entire setup. So after I finished the setup, I went ahead and set up my desk. So I set up my monitor, my computer, and I did some cable management just to clean up the cables a bit. And as you guys can see, the final product looks absolutely amazing, and that's all. Okay. White. Ah, não. Não sou eu. Não tá aí nenhum. O Lima, o caralho, ninguém. Ah, não sei. Tu que é eu, João Pimenta. Só. Não tá aqui ninguém. Oh.
all thanks to that LED strip. And just by adding that little bit of extra color in the back, you can see it really makes the entire setup pop and really adds a whole new dimension to the setup. Overall, I think for $18, this is one of the first and cheapest upgrades you should do to a desk, just to make it look incredible, and I'm very happy with how it turned out. Also, if you guys have any questions about the LED strip, be sure to leave them in the comment section down below. And that's pretty much it for this video. Thanks for watching, and I'll see you in my next video.
Trollare, put the window. Sim! Menta. Então! Tu! Estás-me a ouvir? Já, yeah, já! Yeah. Então! Olha, o meu tio te fodeu! Hã? Estás-me bleia, o meu tio te fodeu! E ó mano, onde é que estás? Espera! Onde é que estás? Oi! Oi! Estou no 502, acho que é o 592 do lado da autoestrada. Ui, mano, eu estou muito longe daí, eu estou para o 3000, 2000, 3000, eu estou para cima da mina. O que é que estás a fazer, meu? Estou trabalhando, rapaz. Andas nas drogas? Quais drogas, rapaz? Estou trabalhando. Estás trabalhando o quê? Para o meu patrão, rapaz. Ah, eu sei, essas drogas que eu também trabalho nisso, não preciso dizer. Não trabalho, tenho os outros a trabalhar para mim, estás a ver? Tá bom. Então, resta um bom dia, muito obrigado. Não é de nada. E ó, senhor Nestum? Senhor Nestum, vocês vão ver? O
Estás-me conseguindo ouvir? Hello? Dentro de 74. Eu tenho buffy atrás de mim! Tem alguém? Tens buffy atrás de mim? Olha, estou contaminado com corona! O quê? Quem é que está aí? Onde é que tu estás? Localização? Estou a descer a via rápida principal de quem vende as minas. Tenho todos atrás de mim, filhos de puta! Mas a via rápida, a autoestrada que é, de que é para a cidade? Sim, sim. De quem vem das minas para a cidade. Até, mas eu estou aí, caralho. Onde? Estou a subir agora. Estou a descer, estou a descer. Eu estou quase a passar pelo segundo radar. Eu já estou praticamente na cidade. Não podes, Todd. Diz? Eu já os despistei. Já... Não, merda, não despistei nada. Já te vi, já te vi, já te... Estou atrás de ti. Pôs-te por cima ou por baixo? A ver, continua na autoestrada. Continua que eu estou atrás da bofia. Já estou... Tô... Baza, baza! Morri! Baza, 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 baza! Põe-te na ponta de mim! Estou aí, estou aí. Estou atrás de mim agora. Obrigado, parceiro. Nada de nada, eu fujo deles, não te preocupes. Já fiquei, estou sem carro, foda-se! Estou atrás de mim.
Olha, eu fiquei sem carro, vou ter que chamar o mecânico, espera. Chama que eles estão atrás de mim. Acho que já despistei. Já os despistei. Consegues vir ter comigo? É que fiquei sem carro. Eu vou ter contigo. Diz-me onde é que tu liga. Eu estou com o Corona, puta que pariu. Já te digo, já te digo. Eu estou na bomba do 375. 375, vou já ir ter com... Obrigado, parceiro. É que eu tenho o inventário tudo cheio de ópio juntamente com a bagagem do carro. Ou seja, tenho 50 mais 70 e tal, 80. Mentira. Estou a ir atrás de ti. Eu tenho 50 mais 90 de ópio. Ou seja, 140 de ópio comigo. Eu tive uma hora e tal a farmar, se eu perder isso vou ficar fodido. Não vais perder, por isso é que eu te fiz ajudar, caralho. Obrigado, mano! Love you! Oh, já estou na bomba, já te vi. Estou dentro do arbusto. Posso-te passar pelo menos 50? Passa 50, passa aquilo que tu tens, drop-o e tira o resto que tens na mala para mim. Tudo. E já vamos colocar esta base. Baza, baza, baza. Já tens tudo? Tudo, tudo. Não tem nada no carro? Não, não, não. Está limpo. Mas eu estou a ficar fodido aqui com uma merda. É que sabes onde é que a Buffy me apanhou? Aonde? À entrada da farm, literalmente. A sério? Juro-te. Eles estavam a ir lá fazer a rusga. Foda-se. Mas eu fugi deles fácil. Olha, olha eles ali. Olha, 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 olha. A base está marcada. Mas não vais para lá. Nós não vamos para lá. Temos a bofia. Ok, ok. What? Ah, filho da puta, temos um. Despertou-se, despertou-se, despertou-se. Boa. Despertou-se, mas vê atrás. Ei! Não.
Olha o metagaming, olha o metagaming. Calma, só fazia aqui, caralho. Achas que eu começo a continuar? Não. Esconde, esconde. Vai atrás da moto. Atrás da moto, atrás da moto. Eu estou atrás da moto. Estes bofes estão desorientados. Afirmativo. Não eras tu que estavas num jeep preto? Não, não. Eles iam atrás do jeep preto, não era atrás de ti? Não, eles foram atrás de mim, eles andavam atrás de mim o tempo todo. Porque eu fui lá para salvar o coisa. Que o colega. Que ele estava cheio de ópio, mano. Tu cagas quando está aí? Não, já estou aí para a base. E guardamos esta merda. Eu estava a acompanhar, era um Mercedes preto. Está aqui a bófia! Foda-se! Mas eles estavam parados, estavam numa abordagem. Já, eu vi. Espero que o gajo não tenha chamado. Vai seguir, vamos ao hospital. Tá bom. Temos de nos curar do Covid. Já, eu sei. Pensava que já não estava. Vocês? Negativo. Vamos agora aqui à base. Depois anota aí no chat de ralo quando é que tu fizeste este tópio. Tá bom, eu não... Tá feito. Eu já vou anotar. Pus agora os teus 50. Anda, vamos ao hospital. Oh, White, estás aí? Oh. Tenho aí um gajo que é o ID... Que é um médico que está aí, acho que é o... O quê? ID 2301, que ele quer tag de INEM in-game. Tipo, ele diz, ele já tem tag a dizer em cima, mas no, quando ele clica no F11 ainda lhe aparece paramédico. Ele foi ontem promovido. Por a tag. Qual é o ID? 2301. Tentei pôr, fiz barra grupo e o caralho, mas não consigo. Tipo, ele diz que não muda. Sim. Vamos curar esta merda, que eu estou quase a morrer com esta merda. Eu apanhei há bocadinho. Foi comigo? Foi comigo. Eu tirei a máscara e apanhei logo. Já disseram, já não existe Covid, não existe. Foi tratado e o caralho aí foi tratado. Oi. Tchau. Vem a bofe atrás! E vem atrás, mano! Eu não acredito! Foda-se! Não! Tenho bofe atrás outra vez!
Foda-se! Se não nos larga! Vai comunicando ao White, temos o bofe atrás. E continuam, foda-se! Puxa que parrilha para a bófia! Caralho! Não nos largam! Ai meu Deus, Don! Oh meu my God! Deus! Nem me digas nada! Como? Como Zé? Olha, aqui no meu ecrã bateste de frente contra o gajo! Mas não bati, então, eu estou a andar, caralho! Eu sei! No meu, não bati, mano! Sim, porque se tivesses batido nós voávamos! Nós voávamos, mano! Literalmente, é que eu nem sequer saí do carro nem o caralho, mano! Basicamente eu preciso de ir a um sítio, ir para o hospital, mas não passar por ali, caralho. Eu marquei-te o hospital, just in case. Pô, no gajo outra vez. Um carro vermelho atrás de ti. Eu sei, eu vou ao hospital. Boas. Olha. Está ali a bófia! Puta merda. Para fora! Mais para cima. Tu ajuda, tenho de bófia aqui. Mas eu estou em safe. Puta merda para nada. Eu estou com Covid. Colega, preciso de apoio. Pá, eu precisava de ajuda. Diz. A minha barra do coração da vida está a ir ao charco. Como é que eu... Deixa de chamar o Ina. O gajo chama reforços, cuidado! Estou a... Já te dei, já pus isso no máximo. Assim, encosta-se à parede, se faz favor. Depois eu chamo o Ina. Encosta-se à parede. Preciso de suporte rápido. Não. Mas já mandei! Rápido. Eu estou doente, eu preciso de tratamento para o Covid. Covid. Saia daqui, pá. Eu sei que também quero entrar no meio da abordagem. Afaste. Venha aqui comigo, cidadão. Se fui eu que tal os meio, tu não tens nada contigo, pois não? Não. Tu disse que fui eu que tal os meio, caralho. Tu estava a sequestrar. Encostas aqui a essa parede. Oh rapaz, eu estava a ser sequestrado, rapaz. Eu estava algemado pelo gajo que estava a ser. Você estava a ser sequestrado. E ouço. Então e porquê que aquele cidadão ajudou quando você estava a fugir no carro no GTR? Ele não me ajudou, ele raptou-me. Não, ajudou sim senhor. Ele parou e apontou para mim, portanto, isso é ajuda. Não. Não sei, eu estava a fugir ele dele, o gajo caçou. Sim, senhor. Eu estava a fugir dele, ele caçou-me, algemou-me e mota coisa. Você estava a fugir da polícia, inicialmente. Dos dois, na verdade. Você estava a fugir da polícia. Aí aquele cidadão apareceu e apontou uma arma para mim. Mas eu vi o senhor, porque o senhor saiu do carro. Talvez. E depois... Ele fugiu para um lado e você fugiu para o outro. Eu já achei o seu carro também estragado. Já lhe tirei a placa e já sei o seu nome. É João Pimenta, se não me engano. Certíssimo. Pronto. Eu já achei o seu carro e vi que avariou e você subiu na moto daquele senhor. Correto? Não, já disse que foi sequestrado, rapaz. Você foi sequestrado e ele pôs você em cima da moto de algemas.
Yes. Sim, sim. Conta-me outra. Não, coisa. Não, não, mentira! Mentira, ah. Mentira. Ele tirou-me as algemas e voltou-me a algemar quando saímos aqui no hospital. E não você não fez nada, e você não fez nada sem algemas em cima da moto com ele? Não, senhor. Ué, tu consegues então porquê? Porquê que eu haveria ter feito? Você não conseguia tirar-lhe a arma do bolso? Não, o gajo estava armado, mano. Tenho medo de morrer, então, rapaz. Eu, sou muito novo. Com 21, rapaz. Ele está a conduzir, ele não tem acesso à arma. Ué, tu consegues ir buscar? Acesso ao coldre dele. Não? Eu não sei, eu não sabia os cúmplices dele. Eu estava com medo, rapaz. Eu não ia reagir. Estava fodido. Não estava não, senhor. Estava. Olha, sou medroso, pá. Tem problema, mano. Não tenho culpa se eu não tenho bolas de aço como o senhor, mano. Eu não tenho problema, mas você não foi sequestrado, não, senhor. Foi. Foi, foi. A máscara foi sequestrado por uma pessoa que ajudou. Ele não me ajudou. Então posso revistá-lo para ver se você tem alguma coisa? Claro, já devia ter feito isso, mano. Estou até já à vontade. Pois, você passou tudo o que você tinha para ele, não é? Eu não tinha nada, rapaz. Ah, sim, senhor. Então e porquê que você estava a fugir da polícia? Explique-me lá. Eu saí daquela zona quase de 250. Não foi por esse motivo. Ninguém foge assim. Claro, o tio via rápido, extremamente rápido. Não, senhor. Ninguém foge só por isso. Oh, senhor, diz-me então porquê é que eu fugi? Estou curioso já. Provavelmente você tinha alguma coisa e passou para o seu colega. Não tinha, rapaz. Não tinha nada comigo. Não tinha, não. Você não ficou com o meu carro? Não vi-me a sair do carro? Eu tinha alguma merda dentro do carro? Eu vi você a sair do carro, mas eu quando vi o carro lá ao fundo, ele estava com o porta-malas aberto. Por algum motivo é, não? Provavelmente do impacto. Provavelmente do impacto, então provavelmente você foi lá e tirou alguma coisa para passar para o seu colega, né? Pá, eu já disse que não, agora o senhor acredita em quem quiser. E o que é que você estava a fazer no norte? Estava a passear, a ver a vista. Estava só a passear? Claro. Eu tinha vindo das minas, fui ver aquilo ali para cima e voltei para baixo. Você tinha vindo das minas e não tem nada consigo? Não, eu fui entregar uma cena, comida e água a um amigo meu, que estava nas minas. Então, mas você... Ligou-me a pedir socorro, eu fui lá, depois aproveitei que estava lá para cima e fui ver o que tinha na área. Foi um passeio rápido. Você tinha certeza disso, não é? Absoluta, senhor guarda. É que você parece muito um cidadão uma vez que eu apanhei ali a vender droga. Talvez. Não sei porquê, mas parece muito a você. Talvez. Talvez. E você não sabe nada lá para cima? Nada lá... Que... Não, não. Não? Não. Era suposto saber de alguma coisa lá em cima? Não sei. Não, é que o senhor disse isso. Pergunto-lhe eu isso. O senhor disse isso de uma maneira tão específica. Não, porque você foi para cima. Para você ter ido até lá acima e ter fugido sem motivo aparente, alguma coisa você tinha, né? Alguma coisa não, você eu já, eu já lhe disse o motivo, acredita se quiser. Já lhe disse o motivo. Eu saí da zona, numa zona. 70, se eu 250, eu peguei em mim, eu já sou meio pobre e deu reta. Você é meio pobre e tem um GTR. Oh mano, eu paguei só em multas. Daquele boguinhas eu paguei quase 6k, mano. 6 quê? 6 mil? Ah, 6 mil. Só em multas daquele channel, já para não falar das do débito direto, que paguei a caminho para baixo. Ah, pois é assim. Como você não tem nada, eu vou ter que multá-lo de qualquer maneira para fugar à autoridade. Pô, mais uma multa, senhor guarda. Ah, com certeza. Mais uma. E você vai levar. Você vai levar, na verdade, vai levar 3 multas. Uma por fuga à autoridade, outra por excesso de velocidade e outra por sinalização vermelha e mais uma por condução perigosa. Ui, não tem mais? Ah, pois. Fogo. Esse carro dá-me prejuízo. Ainda vou ter que arranjar a porra do carro, mano. Não pode fazer aí um jeitinho? Não, senhor Cleb. Olha. Então,
vamos fazer o seguinte, eu vou anotar aqui e ver quanto é que dá o total as multas, vou-lhe passar as multas e vou deixá-lo ir, não é? Sim, senhor. E é assim, se eu vir mais alguma vez com outro cidadão, eu já sei que vocês afinal são amigos, está bem? Talvez. Porque essa história para mim não me está a pagar. Essa história de vou ter 65 sequestrado, está muito estranho. E porquê que o senhor sequestrou e deixou-o aqui? À porta da... Ele não me deixou aqui, o senhor encurralou. O senhor encurralou o cidadão. Ele não me deixou. Não. Eu não encurralei não, senhor. O senhor parou, largou e algemou aqui. Que eu vi, quando estava a subir, eu vi ele algemá-lo. Qual é o sentido de uma pessoa que é sequestrada, é deixada à porta de um hospital onde tem várias pessoas a ver e ainda algemou? Não sei, pergunto ao cidadão que me sequestrou. Ah, pois ainda vou achá-lo. Não se preocupe. Caso essa história seja mesmo verdade, eu vou voltar a falar consigo. Olha, olha. Alguém que vá verificar isso. Estou aqui a acabar de tratar da situação deste senhor do João Pimenta também. Então pronto, vamos lá ver. Só assim uma dúvida, o meu carro foi apreendido, certo? Não, o seu carro ficou lá. Eu não tive tempo, eu estava à sua procura. O seu carro ficou lá. Vai ter que voltar lá e buscá-lo. É só o seu amigo que venha aqui buscar. Eu já disse que não conhece. Então é assim, você vai levar 7.500 de multa de condução perigosa, mais 7.500 de sinalização vermelha, mais 6.000 de excesso de velocidade e mais 6.000 de fuga à autoridade. Ui. Com certeza? Ui! Ah, pois. E só todo vão ser 27.000. Está bem? Ui! Ah, pois é. Da próxima vez veja se você para. E a reduzir só para 7.500. Vamos esperar. Well, my man sure loves a bustieri. Does Inspector Nicker sell those? Okay, okay. And what about eu preciso de uma aguinha. O senhor guarda pode me tirar as alvas. Pronto, você pode ir, já está montado. Vai. Eu já pode ir seguir a sua vida. Entretanto, alguém roubou o carro da polícia. Foda-se. Acontece, parceiro. Acontece. É fora de RP, estás aí com o Lima. Não, o Lima não está aí. Caralho, foda-se. É que o cabrão não pode fazer isso, meu. Ah, isto aqui é uma safe. Pois é. Foda-se. Ainda por cima da Polófia, mano. Isso... Mas é, ele não pode roubar o carro da Polófia, mano. E um ano tem que tratar esta merda. Ah, fica bem. Vá. Fuga ficou aqui, eu vou verificar a placa. Deu cara em este nome, Roberto Mexias. Meu colega! Não! Estás perto de mim? Afasta-te. Estou contaminado. Estás tu e estou eu, rapaz. Ai. Caralho. Eu já chamei o Inã.
Vamos ver se aparece aí. Então, como é que tu apanhaste isso, pá? Oh, mano, eu não sei! Um gajo passou por mim e apanhei! Foda-se! Esta merda que eu tô... Foda-se, mais 4k para o lixo! Ainda tenho que arranjar a porra do carro e pagar muitos de multas! Que o senhor guarda me passou, foda-se, mano! Então, o que é que se passou contigo, colega? Oh, mano, foi aqui uma situação complicada! Então... Oh, mano, um gajo foi sequestrado e o gajo acredita que eu que me fiz merda. Foste sequestrado? Sim. Ai, quem é que foi o gajo? Não sei, não o conheço. Ai, meu Deus. Só sei que se o Inam não chegar, eu morro mesmo que aí. Tu e eu. Ai, que eu estou tão mal. Ai, meu Deus. Ai que eu morro! Inam! Onde é que está o médico, pá? Ai! Preciso de ajuda, caralho! Ai meu Deus! Eu vou sentar numa dessas cadeirinhas! Preciso de que alguém me venha buscar aqui hoje. É o parceiro, estás aí? Ai, o Inam, está o Inam! Estamos salvos! Ai, ai! Senhor Inam! Senhor Inam! Não, por acaso não vi ninguém. Senhor Inam! Senhor Inam! Olha, vai lá atender a luz, que eles estão. Estão. Digam, digam. Estou com Covid, rapaz! Está tudo... É, cá para dentro, cá para dentro. Ai, que estou aqui com uma dor no peito. Ai, é por dentro. Assente-se aqui já, aqui, que isto é rápido, é rápido. Que isto está esterilizado, que a mulher da limpeza acabou de esterilizar isto agora. Muito obrigado. Epá, tente não vomitar muito, aguento um bocadinho. Ai, não dá. Você também está. Estão os dois infectados? Infectados. O gajo estava aí sem máscara e disseram: olha, Covid já não há. Au! Ai! Você tinha uma carroça agarrada na perna, pá. Desculpa lá. Ai, tem problema. Ui, epa, ui, caralho. Até me veio o Gregório à boca água. Jesus. A moto é de um tal de Roberto Mexias, está bem? Ora, aqui está. Ai, esta vacininha, isto vai demorar um bocadinho a fazer efeito, mas assim que você sair da porta para fora já não tem. Ok. E quanto é que fica, senhor? Ora, então, pronto, como já tem máscara, é 4 mil cada um, por isso dá 8 mil no total. Okay. Obrigado. Então, eu posso ir levantar dinheiro? Diga-me. Dinheiro eu posso fazer transferência. Pôr transferência aqui para o meu motivar. Afirmativo, então afirmativo. Pá, você está fraquinho, você está bem de saúde, precisa de mais algum tratamento? Eu vou precisar de um tratamento sim, porque isto com a vida já me meteu um bocado fraco. Já mandei-te 5 mil, podes também arranjar aqui a minha perna que está meio fodida, se achas favor? Pode-me dizer o seu passaporte, por favor? Paz da ordem, amigo. Muito obrigado. Ui! Olha, você também está contaminado! Ui! Estou à toa. Ele largou o outro indivíduo. Ora, veja lá se já recebeu ele aí. Ele largou um indivíduo aqui e fugiu. O senhor Inam não me consegue deixar numa garagem. É, eu parei o outro. Ora, deixa ver o que é que você tem aqui nessa perna. Pelo que ele diz, ele foi sequestrado. Tenho aqui um problemazinho. Já recebi. Por ajudar essa pessoa. Ok, então você já teve tratamento, não já? Eu não. Quer dizer, eu faço. Ai, senhor Inam, não vou vomitar para cima de mim, por amor de Deus. Não, foi só para o sapato, não te preocupes. Ai, vou ter que limpar este sapato. É novo. Comprei um há uma semana. Eipa. É. E estão ao contrário, segundo me parece. Não estou nada. Então vou ter que ir reclamar a loja. E o senhor também tem algum... Ou então é de vomitar que está tudo amarelo. Pois, se calhar é por causa disso. Ai, ai. O senhor guarda consegue me deixar numa garagem, se faz favor?
Consigo, consigo. Espera só um bocadinho que eu tenho que ir aqui no stand. Espera só um bocadinho. Tá. Ó, Plug, estás aí? Ativo. Que eu tinha aqui um buraco no estômago. Isto não é normal. No way. Não. Yes, sir. Não. Yes, sir. Não, mentira. Verdade. Que caralho, mano. Diga, diga, o que é que foi? Estou a perder alguma coisa, eu? Uma piada aqui, uma piada interna. Fiquei uma piadinha, não se preocupe, não é nada consigo, é? Não é nada consigo. O que se passou aí, que este homem foi sequestrado. É triste, um gajo é sequestrado e ainda levou 27 mil de multa, mas é triste. Isto é ser roubado. Ai! Oi. Olha aí, chapéu! Ficava-lhe mal, ficava-lhe mal. Ficava-lhe. Leia para onde, diga você? Deixa-me numa garagem, se faz favor. Qualquer um. Epá, eu acho que só tenho carro para um. Eu vou a pé. Olha, está aqui esta motinha. Que eu acho que me pertence. É, eu acho que me pertence esta mota. Mas já deve ter sido detida pela polícia. Então vamos ali à. A garagem, mãe. Afirmativo. Obrigado, parceiro. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa continuação. Diga-me uma coisa, aquela motinha anda rápido. Qual esta aqui, a CJ? Certo. Anda, como a pessoa anda bem, por causa. Quanto, mais ou menos? Fazer cavalinho, chega aos 300. Porra, já anda muito. O senhor só tem CJ? Tenho outra, mas... Não é... Não é assim muito boa. Pode ser, Ria. 150? Não, qual é o máximo que ela dá? Pai, 150 já. É uma motinha daquela todo terreno. Eu estava a pensar em comprar uma Z1000, mas eu não sei de ninguém que tenha para eu ver se é boa ou não. Oi. Olha uma cena, meu. Preciso falar contigo, meu. E comigo? Sim, contigo, meu. Tá bem, então anda aí. Pô, desculpem, incómodo. Não há problema, meu cara. Não há problema. Olha lá, e eu tipo me escondi e tipo me apeda. Oh, senhor mecânico! Diga-me. Isto está de serviço? Certo. Olha, eu tenho um carro completamente fodido, mas eu preciso que leve-me lá. Tem problema? Sem problema. Porque tem a viatura? Ah, tá fodido. O motor está amassado. Motor amassado, vai ter muitos problemas. O motor está quase nos bancos. Porras, vai ter que tirar a carrinha para fora para eu ver. Oh, parceiro, arrumei. É equivalente ao S63, mano. Pois mais eu vou sacar o meu, pois mais. Não vou. Mas ele. Minha quem é que é o proprietário do seu veículo? Só é o senhor, agente. A seguir, dou outra fuga com outro carro, o gajo passa 26 euros de multa. Eu não passei nada, eu estava com este senhor aqui. Quando vou ver, tenho que... Pode perguntar até que eu estava com o senhor. Estava aqui comigo, sim senhor. Eu tenho aguardado agora no carro. Com sinal luminoso. Como o senhor sabe que sou eu? Como o senhor sabe que não pegaram a minha viatura? Eu perguntei a vocês quem é que é o dono deste carro e quem é que estava a conduzir. Eu disse que era eu, não posso não perguntar quem estava a conduzir. Só perguntou ao dono do carro. Pronto. Quem é que andava com este carro então? O que é que está com o carro? Tipo, fuga, um carro que está parado. Qual carro? Fuga? São aqueles rapazes ali fundo que estão a falar. Esse
Esse polícia gostoso aqui à minha esquerda não me larga hoje, é, fogo! Gostou do teu cheiro, Gostou do teu cheiro, salsicheiro. Não, isso é porque este, nós acabamos de ver este carro a passar ali uma sinalização vermelha, está a perceber? Aí foi o gajo que passou aqui a correr. Queríamos saber quem era. Foi o gajo que está ali no café, da esquina. Querem ir lá ver? Café? Sim, esse café que tem mesmo aqui à esquina, ele está lá a comprar. O carro está destacado. Não, ele não teve tempo de correr até o café que nós vimos logo atrás. É um dos senhores que anda por aqui. Agora quem é que se chama Zara Reboco? Sou eu já disse que sou dono de carro. Então pronto. Olha uma coisa, dá para falar contigo ali um bocadinho, meu? Senhor agente, se eu tenho alibi deste senhor, de como eu estava aqui, como eu estou-me a culpar? Isso são calúnias. Será que vou precisar de um advogado? Que vi o indivíduo aí para ali pela esquerda, aí para o café. Ele não teve tempo, nós chegamos lá. Então diga-me uma coisa, senhor agente, eu vou precisar da advogada por causa de calúnias? De que cor é que era, de que cor era a roupa do indivíduo? Não, eu não vi, eu só vi. Então você, eu só vi o carro a chegar aqui. Eu estou-lhe a dizer que o indivíduo foi ali para o café. Você não quer acreditar em mim? Foi lá ao café. Então e como é que era o indivíduo? O indivíduo era assim, com o cabelo todo grande, com uma barba grande, vestido de preto. Sabe os ciganos? Olha, parece cigano. É afirmativo, estou aqui desde... Posso guardar a minha viatura? Aqui a verificar os... Senhor Regente. Você está aqui há bastante tempo? Pode sim, senhor. Obrigado. Você ainda agora estava ali no hospital? Eu estava aqui, fui ao hospital porque fui apanhar o Covid. E depois voltei para aqui. Rapazinho de amarelo. Diz, parceiro. Mostra-te o carro então para eu ver como está. Olha, oh mano, nós temos que ir até ao carro. Ele está parado, tudo fodido à frente de uma bomba. Ah, ok. Então entra ali no BM, vamos lá buscar. Tá bem, obrigado. Mas pronto, eu depois experimento até uma receita para ver como... Oh pronto, também vais passear um bocadinho. É que pode estar algo atrás, vi. Olha, não era aquele gajo? Eu vi. Alguém já se vai foder. Eu marquei. Vê lá. Certo. Eu acho que alguém já se vai foder por tua causa. Foste e não foste, caralho. Ui, o que é que é? Não tem culpa. Eu disse que foi um gajo com uma barba grande, cabelo grande. Ele quer que lhe mande aparecer aqui de barba grande e cabelo grande de preto. Mesmo. Já está aberto, querem? Ah, mas eu quero que se foda. Eu não me atarei a chivar quem foi. Eu disse que o carro é meu, mas não podem acusar a mim sendo que eu tenho alívio, claro, caralho. Não, tu não foste, tu não eras o que ias acontecer, o carro. O carro é meu, mas eu tenho alívio de como eu estava ali na garagem. A multa tem que ser passada ao condutor, não é o veículo. Lá está. A não ser que seja de alta velocidade e só tinha matrícula. Aí sim é passado ao veículo. Não tem ninguém atrás, não. Não, essa até vai ser desconto logo da carteira, lá. Sim. Depende, se tiveres o coisa. A via verde ou o caralho é. Carro e está... É este aqui, ao lado esquerdo? Não, mano, já me gamaram o carro, mano, não! Não, continua para a frente. Fechaste o carro? Não. Fechar no mínimo, mano. Foda-se. Olha, então leva-me a uma garagem. Carro que era? Era um ZTR, tudo quitado, vermelho. ZTR. Ah, já sei qual é. Fui o que eu tomei. Quanto é que ele vale? Vale 250, se não tenho erro de gente. Não, 200, mais 200. 100 que eu gastei aqui também. Não, 200 então vale 20 mil nudos mais, mano. Alguém já foi para o demais. Puta que pariu. Eu tenho ali uma oficina ali ao fundo para tu tirar o carro, vê se está lá. Tá bom. Vais pagar 5 mil. Não, a Bófia passou e disse que não apreendeu o carro. Pois pode não ter sido ele, pode ter sido ele. Sabes, isso nunca se confia nos porcos. Pois, já me foderam a mim. Vieram buscar ontem e foderam. Ah, está aqui, não paguei nada. Um veículo. Não, oh, pois, tem problema. Olha, você já tem um veículo deste modelo fora da garagem. Que caralho. Ou alguém deu o DAB ao carro? Não, se der DAB, ele vende automaticamente para a garagem. Não sei. Eu vou tentar guardar, mas. Ah. Se não, tipo, sai e volta a entrar no servidor. Pois.
Yeah, olha, eu vou sair e voltar a entrar e já me vês isto, tá? Mas não sei se é depois do se tu des RR ou o servidor, mano. Não, não, se tu des RR, portanto, dá-me então 3 minutos e eu estou aqui de novo. Até já. Vou contar. Foda-se, tanto, tio. É, demora um bocado mais. O pior é que eles, atenção, tens que começar a sair do continente aos Açores, que eles andam uma hora atrasados. Filha da puta. É uma hora, não é minuto. Não, não. Alguém a passar multas está a enganar. Opa! Olha, o carro está inteiro, mas olha, podes dar aí um toque na mesma. Posso? Meio milhão. Foda-se! Rapaz! Tenho que se arranjar aqui isto. É preciso para ti. Estou tão indeciso se compro a puta da moto ou não, meu. Foda-se. Qual de moto, rapaz? Qual eu moto? Eu comprei porque tem várias funções, agora para ti é só para passear. Ah, yeah. É por isso que eu estou a pensar. Quando ainda tenho carros aí para vender e o caralho. Já tens casa? Não, não. Também não quero ter isso. É só tipo desperdício mesmo. Oh, é para quem é? Os jogos da gente. Oh, yeah, para vocês de gangues e o caralho dá jeito. Ui, para vocês o que é, rapaz? Eu sou inocente, rapaz. Aham, essa camisola nem diz nada, esses sapatos amarelos. Não diz, rapaz, não diz. Pô, caralho! Eu vou fingir que não diz. Faz assim sem ouvir. O quê? Aproveita enquanto eu estou de costas, não é? Olha aí, olha aqui. Então diz-me quantos são e. É de graça. Ah, se queres dar uma gorjeta, se quiseres dar uma gorjeta, estás à vontade. Pode ir. Diz-me aí o teu passaporte. 6186. Todo roto, foda-se. Zar, reboco. Certo. Tá, é uma gorjeta então. Não, era o trabalho, não se fazia um caralho. Obrigado pela gorjeta, já dá para fazer 150 mil. Ui. Aí eu hoje andava a ver quem que mandava a dar 50 mil para eu fazer 1 milhão. Ui, e de que 50 mil para quê? Tipo, a que serviço? Qual é o serviço que fazes por 50? Quanto é que falta para 1 milhão?
já tenho 1 milhão, fiz há um bocado. Vieram-me arranjar 2 carros, deram-me logo 200 mil. Estou com 1 milhão 150. Seja aí então. Pronto, já vai dar a broca aqui esta. Mas é que eu mando logo abaixo. Nem deixa respirar. Tens a noção que sou eu que vou conduzir para lá, né? É a conta dele. Diz, diz. Vai ver essa, mano. Está feito. Ixi, ainda por cima sou eu que vou conduzir até lá abaixo. Não, nem é bom. Polícia, se me para, foda. Ai, acho que eles não têm acesso a essas merdas. Tem alguém? If. Só estava a perguntar mesmo. Como é que já tinha a porta à frente?
Eu acho que é um bocadinho menos que eu. Gostei de ver. Quanto é que é isso? Caralho! Oh, senhora? Eu só tenho 700 mil. Tenho, olha, sim. Vou falar pra vocês o meu maior sim, arrependimento. Oh, mano. Acabei de pagar 27 mil em multas, o que foi agora? Tu comprou um carro antes de eu. Já faz um segundo. Opa! Ei! Meu marido comprar, ei, desculpa aí. Comprar, meu amigo comprar, e falei assim. Vou fingir que não veio. Então diga-me coisas, senhor guarda. Olha, eu gosto do meu carro. Ah, porquê, rapaz? Ô, batom! Olha, o senhor está detido por fuga das autoridades uns 30 minutos atrás, que eu me lembro perfeitamente de si. E outra eu estou detido o quê, rapaz? Eu já paguei multa! Oh, rapaz! Eu já fui abordado por outra polícia, mano. Como é? Eu vou ser condenado duas vezes? Paguei 27 mil por multa e agora estás-me a prender. Já se passou tipo 5 minutos. Fala comigo, meu. Sou advogado, mano. Fala comigo. Oh, olha, mano, eu paguei 27 mil de multa passadas por um outro polícia há 15 minutos atrás. Eu não disse que ia te levar preso. Não disse que ia te levar preso. Só preciso fazer-te umas perguntas. Yeah, e para isso preciso, tu me prendes. Eu estou aqui, está bem? Eu estou aqui. Calado. Chama advogado se for preciso. Foda-se. Olha, estás-me a ouvir, meu? Estou. É o seguinte. Hoje à tarde estive num ponto onde tem droga, onde eu sei que fazem droga, porque a polícia já tem essa informação. E o que é que aconteceu? Eu vi vi um senhor de amarelo, com a camisola amarela, com o cabelo da sua cor, e com um carro igualzinho ao seu. Sim. E agora? Então, era o senhor ou não era? Era, e eu estou-lhe a dizer, eu já paguei 27 mil de multas por causa disso. Paguei fuga, excesso de velocidade, sinal vermelho e mais uma que não me lembro qual. 27 no total. Chame lá o seu colega e vai confirmar. Foda-se. Diga! O local onde o senhor estava, isso é. Como é que isso funciona? Olha, se cobrar comigo, é pá, eu ia-lhe passar a multa aí de linha contínua, porque não pode. Pronto, passa, rapaz! Eu já disse que mas já paguei coisa, pela coisa que está apocado. E agora sou interrogado não, de novo. Estou. A ver se é interrogado por todos os polícias que me perseguiram, como é? Tu fugiste, certo? Fugi, rapaz, tu deves ter sido colega, o que estava na saída. Um colega chegou a levar-te preso, não é por isso? Não, rapaz, mas eu já paguei 27 mil de multa, então, já te então, disse. Não, calma aí. Então onde é que está a droga que tu foste lá apanhar? E quem foi que disse que eu fui lá apanhar? E importa-se então, me largar? Tu não me disseste há pouco que eras tu a apanhar e tudo, meu. E sabes que eu vi, porque eu estava de binóculos na montanha e eu vi, então, mas não vale a pena mesmo. Pronto, então tu tens, mano. Eu não tenho respostas para te dar. Eu já fui condenado a pagar 27. Não, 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 e queres me foder outra vez? Foda. Não, mano, mas chama aí o teu colega, chama o teu colega. Mano, o meu colega... Se calhar não encontrou nada de legal contigo. Então chama o seu colega, rapaz. Ele agora não está, mas eu quero saber. Mano, tu estás-me a deter sem motivo, rapaz. Sem motivo? Então quer dizer, tu basicamente foste pegar droga e eu sei que eras tu. Meu colega só te... Tu sabes é de muito. Eu estava de máscara, eu estou de máscara e tu sabes é muito. Eu acho que sabes é muito. Sabes é muito? Estavas de máscara, qual máscara? Estás-me a ver, mano? Tens pronto. Olhos na cara? Oh, mano. Não me venhas lixar, digo já. Olha, eu digo-te já uma coisa. Eu estou em live stream já há coisa de 3 horas. Não te preocupes que o teu colega quando chegar eu vou perguntar se o que estás a fazer é normal. Não te preocupes. Tá bem, mas só porque quero saber... tu não queres saber nada, rapaz. O gajo já me perguntou, eu já expliquei a situação. Levei multas, levei 4. E agora, eu estou na GP, eu piso uma linha contínua,
sou algemado, levado para a esquadra para ser interrogado. Explica-me aonde é que esta merda é RP, caralho? Explique-me, se faz favor. Que eu estou curioso. E importa-se me largar, caralho? Obrigado. Então explique-me lá porque qual motivo ou qual prova, qual merda é que está-me a prender pela segunda vez? Diga-me lá, se faz favor. Estás-me a ouvir? Estou sim, senhor. É o seguinte. Explique-me, mano, lá. Eu não vou adivinhar o que o colega fez. E outra coisa. E eu já lhe expliquei antes de sairmos da GP, rapaz. Mano, tu disseste-me que ele passou-te multa. Eu sei lá se ele fez-te perguntas. Olha, onde é que pegaste a droga? Trabalhas para quem isto tudo? O gajo revistou-me, eu não tinha nada comigo. Sim, mas não tinhas nada, mas eu vi-te apanhar porque eu estava lá em cima de binóculos e eu vi, não me venhas mentir. E eu digo-te que não, que não estava lá. E eu digo-te que não, e agora? Tu disseste que estavas lá, estás em stream. Não, disseste muito bem. Eu disse que estava lá, eu não disse o que é que estava a fazer. Como eu disse ao seu colega, eu estava a passear, mano, lá por cima. Pô, mas eu sei o que estavas a fazer. Pronto, então apreenda-me a droga. Apreenda-me a droga então, só a favor. Não sei, nem sei se tens droga aí contigo. Ah, revista-me, estás à vontade. O teu colega também revistou-me e encontrou muita merda. Encontrou meia dúzia de hambúrgueres. Calma aí, deixa-me falar. Tu na vida real, um polícia é o seguinte. Eu basicamente eu sou do único da PSP que sabia. Estavas a farmar, porque eu fui o único que viu. Pronto. Os outros estavam. Eu é que mandei logo depois quando tu paraste o carro. É o seguinte, estás a ouvir? Pronto. Mas houve uma cena. Eles basicamente, eles, ao meu ver, eles só te penalizaram por fuga às autoridades. Mas eu vi, tipo, a pegar a droga e isto tudo. E eu ia-te fazer perguntas que é o seguinte: se trabalhas para alguém, se a droga é consumo próprio ou se é para venda e se mais pessoas frequentem esse lugar. E achas que as minhas perguntas não fazem sentido? É, posso-te responder, mas não foi isso que estás a fazer. Tu arrastaste-me para aqui a perguntar a droga que eu estava a coletar. Tu não me perguntaste nada. É, mano, é porque estava aqui com o problema de coisa, tipo da RR, mas eu juro que eu te disse se a droga era para ti ou para consumo próprio. Não, se era para consumo próprio ou para... É para consumo, mas, rapaz, era uma quantidade mínima. Era uma quantidade mínima, rapaz. Era uma quantidade mínima. Tanto que eu consumi antes de ser revistado, rapaz. Epá, é o seguinte, está-me a ouvir? Estou a ouvir. Pá, não sei o que é que vocês da amarelo são, é que hoje também, hoje à tarde, houve um senhor da amarelo que fugiu num BMW. Ah, eu só gosto de amarelo, eu só gosto da cor amarela, não sou nada. Não sou nada nem ninguém. Epá, é que se o senhor colaborar connosco, da próxima vez que estiver aqui na esquadra, eu safo o senhor. Oh, então o senhor está-me a fazer aqui uma oferta ilícita ou impressão minha? Isso não é ilícito, isso é... O senhor está-me a dizer para que, para começar, para começar, eu não estou preso, para o senhor estar tá com essas conversas de... Como é que é? Colabor, que a pena é mais pequena, porque eu não posso levar não, uma pena. Não, eu disse a próxima vez, não é agora, a próxima não, vez. Eu não tenho nada para dizer ao senhor. Não tem nada, tens certeza? Absoluto. Já vi muitas pessoas de amarelo. Olha, também já vi muitas pessoas de azuis e metade era bófia. Olha, eu vou-lhe deixar seguir a sua vida, mas antes de ele passar muito. O senhor não colabora, a próxima vez que eu apanhar o senhor, se for com droga, se for em alta quantidade, não vou acreditar na sua história. Seja, faça como quiser, rapaz. Antes de tudo, entregue-me lá os seus documentos, se achar. Só um segundito. Entregue-me lá os documentos, homem. Tá bom, obrigado. Dê-me um segundo.
Senhor. Diga. Epá. Vão ouvir? Estou, sim, senhor. Eu tenho certeza que o homem estava a mentir, mas eu vou deixar seguir, pois já vi aí no seu registro criminal que o homem já foi preso por tráfico de droga. Posso dar uma legal, mas... Mas é isso aqui. Ter a certeza não basta. Epá, mas eu só lhe vou passar as multas. Outra vez? Mais multas? Outra vez? Então, multa do coiso. Passaste minha quantia, não é, meu? Puta que me pariu. Vai, passa. Tá aí, homem, recebeu? Já confirmo. 3.000, sim senhor. Recebeu as multas? Diga. Recebeu as multas? 3.000 é multa, certo? Sim, sim. Posso. Olha, ou vai meter de novo? Que eu deixo na HP. Olha, digo-lhes a... É bem que sim. O senhor pensa em mudar de vida. E o senhor devia começar a pensar em ameaçar menos as pessoas sem, sem provas, no caso. Que motivo eu já percebi que o senhor sem tem? Sem provas? Oh, eu já te disse. Oh, rapaz, mas tu me veres não é prova nenhuma, rapaz. Eu podia estar a descascar pedra. Eu podia estar a descascar pedra. Sabes. Eu só não te abordei lá porque eu corria risco. Porque tu podias estar armado. Podia? Eu podia tanta coisa, rapaz. Até logo. Sai rápido. Rapaz, como é que é? Então, como é que é, mano? Como é que é? Eu estou fodido agora. Estou fodido. O que é que aconteceu? Mano. Foda-se. Olha, eu fui detido literalmente duas vezes pelo mesmo motivo. Literalmente. Mas explicaste à polícia que já tinhas pago? Eu expliquei mais três vezes, ao ponto de começar a berrar que eu estava a ficar enervado. Eu sou um gajo calmo. Mano, não dá. O gajo estava se chamando que eu tinha droga comigo, como é que é dizer? O gajo tinha a certeza que vi-me a farmar de binóculos, ou seja, eu aviso já a vocês que eles conhecem o nosso spot de farm, que o gajo estava a ver-me de binóculos. Já sabíamos que a polícia já sabe um dia. Pois, e eu já sabia. E o gajo queria a força que eu admitisse que eu tinha droga comigo. Mesmo o colega dele não ter visto nada, não vi nada nos meus bolsos quando me revistou e passou os 27.000 capa, o gajo queria a força que eu dissesse que tinha, só me faltava bater. Literalmente, isto é uma porra.
Sabes quem é o Lima? É o Carlos Nodi, é o Shinobi, estás a ver? Ele já ontem, quando eu fui presa, já estava a mandar boquinhos dos amarelos e aquilo. Mas eu vou falar comigo, porque assim, se ele quer fazer RP de polícia, que faça direito. Porque esse puto tem, ele é chato, meu cara, tem a mania, meu. E ele não sabe nada sobre nós, e mesmo que soubesse, ele é a polícia. Certo? Ele não pode, tipo, usar informações que tem de fora, ou pode? Não, claro que não. Então, informações ele não tem nada, eu não é? Disse, eu disse ao gajo que o gajo estava a fugir do RP, a fazer aquelas acusações todas. E o gajo é sempre na mesma tecla, pá, foda-se, eu estou mesmo chateado esta vez. Puta que me pariu. Então, senhor advogado. Ele foi fumar e nada. O Caruitos agora é máfia, mas o gajo não era da máfia, a puta que eu pariu. Ainda a semana passada, ainda a semana passada era da máfia, mas agora está para a polícia, estás a ver? Está como recruta. Não é minha. Pá, a polícia, eu tinha conhecimento, e quando estava lá, tinha o conhecimento que a Bófia sabe deste spot e sabe como é que é, a quem é que pertence. Oh, senhor advogado. Bom ar. Nós podemos falar? Tenho aqui umas dúvidas. Mano. Podemos, mano. Não é assim, o seu colega pode ouvir também. Então foi assim. O senhor polícia que me deteu aqui, o senhor viu, sim. Não é segredo. Estava-me a deter pela segunda vez pelo mesmo motivo de há 30 minutos atrás que eu já tinha pago 27 mil em multas. Correto? Sim. Sim. Então eu faço aqui uma pergunta. Qual é o direito que o gajo tem de me arrastar para a esquadra, me algemar e obrigar-me a confessar uma merda que nem ele tem provas? Só faltava-me bater mesmo. Eu tenho provas visuais, eu tenho provas visuais... E que porra é esta? Explique-me lá. Mas tens provas de teres pago aquelas multas antes? Ah, tenho também? Sim senhor, fora e de tens RP. Do abordamento aqui? Tenho sim senhor, eu estou sempre em livestream, sei se está a perguntar, sempre. Ah ok, então vamos fazer o seguinte, vamos falar com o comandante da polícia e vamos apresentar a queixa formal sobre isso. Está feito, sim senhor. Isto se você quiser, claro. Claro mano, claro. O problema é, eu gostava de marcar uma audiência em tribunal também para processarmos o polícia e pedir uma indemnização para ele ter que te pagar. Só que acredito que infelizmente não vai ser possível porque esta cidade não tem juiz, pelo menos por enquanto. Ok, não tem problema. Então ir a tribunal é um bocado complicado, mano. Sem stress. Então como é que vamos proceder? Paga na hora! Pois, não sei. Não sei o que é que vamos fazer em relação a isso. Se tens um chat de baú. Vamos apresentar a caixa para o senhor se retirar do... Tu consegues ver o que é que a gente pôs e o que é que se tira? Deixa-me só aqui um segundo. Oh, pronto. Pronto, então dentro do RP o que eu vou fazer é, eu tenho aqui o meu advogado e eu vou apresentar a queixa de forma formal contra o gajo. Já... Eu tenho aqui o meu advogado, é o chefe dos advogados, eu falei agora com ele a perguntar que paneleirices são essas, o gajo disse que ele não tem direito nenhum de fazer isso. A polícia não deve ter provas, e nós vamos apresentar queixa de forma formal na esquadra. Tem problema? Vai contar muito. Sim, ah, sim, sim. E acredito que este processo é fácil. Abuso da autoridade. É, isso é porque sim, então eu vou só desligar aqui o Discord para poder continuar a falar com ele. E dá, foi, é, ainda faz difamação e queres a recompensa, queres tipo. Ah, mas o meu advogado disse que a gente não tem juiz por agora e está fodido a pedir indenização porque o tribunal está fechado. Vou abordar aquele gajo. Está fechado com o Abram. Ah, espera aí. Então, senhor advogado, eu confirmei aqui com os outros pessoais e é para avançar. Quanto é que o senhor leva consigo? Depende do caso do processo. Consegue-me dizer assim uma médiazinha? Sim, sim, sim. O mais barato que pode ser para baixo de para a frente ficava entre 37,5. Ui! É um bocadinho caro. Que facada, mano! Isso, assim eu vou ficar liso. Então. Não sei se realmente vai-me compensar foder o gajo. Sim, mas temos jogo depois, se o processo acabar por ser rápido, ou depois baixa ali o preço. Mas é só se for uma cena que vai precisar de muita coisa, estás a ver? Sim. Aí é que fica esse preço. Okay, mas assim, eu acredito que seja um processo rápido, tirá-lo do posto. Mas está a apresentar as provas. Claro, nós temos as para provas. Para o comandante ou para o chefe. Sim, ele manda para mim depois e depois eu falo diretamente com o comandante. É, manda lá no Discord. Melhor. Ah, exatamente. Pronto. Xcord, vocês estão-se a referir ao Discord, certo? Sim, exatamente. Okay. Aqui referimos como Xcord. Pois. Só confirmam. Então, bem, o senhor... Eu sou o Aime Ruman Ribeiro no Discord, advogado-chefe. Ok, já vou ver isto.
Pô, deixa a polícia andar ali o carro, não vem cá tirar. Vergonhosa, a polícia é vergonhosa. Deixa tão polícia mesmo assim, Nossa Senhora, não vem nada de ver. Ai, ai, ai. Ai, magia. Daqui ao senhor polícia. Para ele, feito maluco, para a venda de... Olha, eu não consigo, eu não te consigo encontrar aqui no Discord. Olha, olha, olha no convívio 1. Vai ao convívio 1 e manda-me para privado. Ah, tá bom, vamos lá no convívio 1. Eu costumo estar sempre no convívio, estás a ver, para quando não me encontram a mim, para me mandarem por lá. E assim sabem onde é que eu estou. Eles já entram no convívio 1. Eu sei, ele está different. Sim, sim, ele está mutozinho. Já recebi, acho eu. Pronto, vê lá então. Que eu acho que me vou candidatar para chefe da máfia. Se for possível, vou falar com o Limovski, estás a ver? João Pimenta, né? Wanna join. Exatamente, tem a live stream. Isso aconteceu pelas 3 horas mais ou menos de live. Mas confirma-me os tempos direitinhos para eu depois apresentar ao comandante para não ser uma cena demorada. Oh, parceiro, só que eu tenho que terminar a live e começar outra, peraí. Sim, não, faz isso depois. Isso só vamos apresentar logo à noite, que é quando o gajo vier. Não tem stress, não tem stress.